relação com a Clinique é de longa data, assim. Quem me apresentou foi minha prima, Vanessa, e desde que ela me deu o primeiro presente da Clinique, eu adoro. Eu sou super fã da Clinique, faz algum tempo que eu comecei a usar os produtos de skincare, e hoje em dia eu descobri a maquiagem e eu sou apaixonada por várias coisinhas, tipo o chapstick e o rímel. A Clinique já faz parte da minha vida há muito tempo. E assim, é uma marca que eu me identifico demais. Desde o design do produto até o conceito da loja, que é moderno, atual, cool. Tirando primeiro a maquiagem, né, com demaquilante. Agora a gente vai aplicar o sabonete líquido. Agora que eu apliquei o sabonete, eu só vou retirar com água. E agora eu vou aplicar a loção para estar equilibrando a pele dela entre água e óleo. É uma dica bem interessante, começar do mate para depois começar o brilho. A maquiagem pro desafio da Clinique foi uma maquiagem de linda. Então, uma maquiagem que valorizasse todos os traços da modelo, que deixasse ela com uma cara de saudável, daquela menina que é maravilhosa, que acorda cedo, vai pra academia. Uma maquiagem fácil, que todo mundo pode reproduzir em casa. Eu e a Thaís, a gente escolheu um make que ele é básico, mas ao mesmo tempo é um make de luxo, é um make de noite, é um make mais sexy. Tem um bocão vinho, que é a boca do momento. Todos os desfiles, todas as lojas estão começando a fazer batom vinho. Agora eu vou passar mais gloss para deixar a boca mais espelhada. O make para esse desafio foi um olho preto. Ele é super diferente, porque ele é com uma sombra molhada, que parece um delineador, que pega toda a pálpebra, e eu achei maravilhoso.